Vamos gravar. Boa tarde a todos e todas. Continuamos com as nossas aulas na disciplina de Método do Trabalho Científico do Programa de Pós-Graduação em Direito da UFBA. E temos mais uma vez a satisfação, o privilégio, o prazer, a honra de estar aqui reunidos virtualmente com o nosso comandante Major Nelson, com a nossa estimada Natália, aluna e quase monitora da turma, e com Mônica, que é minha orientanda e está aqui participando, que hoje é a relatora sobre um texto delicioso, que é o texto, um discurso sobre as ciências do nosso colega professor português, Boaventura de Souza Santos. Com a palavra, doutora Mônica Jacinto. Boa tarde, mais uma vez. Pedi desculpa, porque eu moro aqui próximo ao aeroporto. Tentei deixar mudo, mas barulho, eu não sei se interferiu, professor, na sua gravação. Hoje, né, vou falar sobre o livro do Boaventura de Souza Santos, que é um discurso sobre as ciências. Coloquei aqui uma anotação que eu achei interessante, do início do livro, que ele fala que o texto é uma versão ampliada da oração de sapiência proferida na abertura solene das aulas na Universidade de Coimbra, no ano letivo de 1985 e 1986. O livro que eu estudei, a edição é a sétima, e a primeira publicação foi do ano de 1987. Inicialmente, fazer aqui a apresentação do Boaventura através das palavras do próprio. Eu peguei do currículo dele, aqui a trajetória, e transcrevi no slide. Ele fala o seguinte, que nasceu em Coimbra, e desculpa aqui que eu esqueci de retificar no slide, tá? Nasceu. Em 15 de novembro de 1940, ele tem doutorado em Sociologia de Direito pela Universidade de Yale, acho que é isso. Desde 73, professor catedrático jubilado da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra. E fala aqui também de outro curso nele na Universidade de Madison. Foi também Global Legal Scholar da Universidade de Schoenwerk e professor visitante de Birken College da Universidade de Londres. Ele é diretor emérito do Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra e coordenador científico do Observatório Permanente da Justiça Portuguesa. De 1911 a 2016, ele dirigiu o projeto de investigação Alice, Espelhos Estranhos, Lições Imprevistas, definindo para a Europa um novo modo de partilhar as experiências no mundo, um projeto financiado pelo Conselho Europeu de Investigação, um dos mais prestigiados e competitivos financiamentos internacionais para a investigação científica de excelência em espaço europeu. Tem escrito e publicado extensivamente nas áreas de Sociologia do Direito, Sociologia Política, Epistemologia, Estudos Pós-Coloniais, e sobre os temas dos movimentos sociais, globalização, democracia participativa, reforma do Estado, direitos humanos, com trabalho de campo realizado em Portugal, Brasil, Colômbia, Moçambique, Angola, Cabo Verde, Bolívia e Equador. Os seus trabalhos encontram-se traduzidos em espanhol, inglês, italiano, francês, alemão, chinês, romeno e dinamarquês. É também poeta. A escrita da poesia foi sempre acompanhando o labor do acadêmico e intelectual público, tendo se estreado com a antologia de poesia universitária em Lisboa, em 62. Publicou em seguida O Rosto Cotidiano, em 63, Têmpera, 80, Madison e Outros Lugares, 89, Viagem ao Centro da Pele, 95, escrita um Antimanifesto para a Arte Incapaz, de 2004, também publicado em Portugal pelas edições Afrontamento, em 2007,
Janela Presa no Andaime, Rap Global, Falta de Ar em Plena Estação, 2012, Pomada em Pó, Epigramas para Sentimentalizar Pedras, 2015, Crônicas de Acabária, de 2017, Manifesto Anti-Petroglifitas, de 2017 também. E mais uma a republicação desse escrita, INKZ, Antimanifesto, de 2019. Também publicado em Portugal pelo Apuro Associação Cultural Filantrópica. Todas essas anotações eu tirei do currículo dele. Agora, começar a falar da obra, né? Um discurso sobre as ciências. Boaventura defende uma visão epistemológica antipositivista. Coloquei aqui uma menção ao positivismo, que é uma corrente filosófica que surgiu na França no começo do século XIX, que defende a ideia de que o conhecimento científico é a única forma de conhecimento verdadeiro. De acordo com os positivistas, somente pode-se afirmar que uma teoria é correta se ela for comprovada através de métodos científicos válidos. Os principais idealizadores do positivismo foram os pensadores Augusto Comte e John Stuart Mill. O Boaventura ele trata no livro acerca do afastamento da teologia e da metafísica, que era contra as crenças, superstições, e via um progresso científico através da humanidade. No livro você observa ele falar de Dirkheim, ele fala de Descartes, ele vai explicando cada fase que foi vivida e as influências, né, dos estudiosos naquela época. Então, nós vislumbramos aí a questão, né, do quando fala do teleológico, que são os deuses, os fenômenos da natureza, o metafísico, teologia positivada, racional para os fenômenos, mas não é algo de uma pesquisa científica. Positivo ou é científico? Não se busca um porquê, mas o como. Busca-se o que é observável e completo. A principal crítica que o Boaventura faz é a ciência moderna deixar de lado o senso comum. Quando se vai analisar todos os autores que ele menciona no início do livro, dá para observar que ele quer demonstrar, né, as fases que foram vividas da época que se tinha se confundia os fenômenos da natureza, os deuses e a ciência. Depois, quando é rompido esse entendimento, a questão da ciência ser fechada e verdade real, sem analisar outros fatores. Então, a observação que ele faz é no sentido do paradigma, que os fundamentos que anteriormente foram utilizados não foram totalmente afastados, eles foram, como é que eu posso dizer, ressignificados, né? Já um novo paradigma. E ele explica, através da sua obra, como ocorre esse fenômeno depois da crise, daquele paradigma anterior, a fase que nós estamos, que ainda é a da transição. Esse livro foi publicado em 87, a primeira edição. Há alguns detalhes que ele já vinha analisando, falar daqui a pouco, ainda continuam em aberto. Então, pelo menos que eu entendi é que nós ainda estamos nessa fase de transição. Eu coloquei aqui uma observação. Boaventura critica a epistemologia positiva, pois, em geral, ele vai pregar um retorno ao senso comum. Por quê? Porque a ciência, durante um período, excluiu o senso comum quando da sua aplicação.
E ele vem a falar aí da quebra do paradigma da ciência moderna. Eu vou explicar, porque esses apontamentos mais ficou melhor definido mais à frente. Boaventura defende que todo conhecimento científico é socialmente construído, que seu rigor tem limites inultrapassáveis e que a sua objetividade não implica na sua neutralidade. Ou seja, seu objetivo não significa ser neutro. Ele também ele fala que a ciência, depois que rompeu o consenso comum, depois que rompeu o consenso comum, ela deve se transformar num novo e mais esclarecido senso comum. Aqui as observações que eu falei que ia mencionar. Nas décadas de 70, 80 e 90, as descobertas das ciências foram tantas que, aparentemente, os séculos anteriores acabou se tornando um período pré-histórico. Agora, vou ter apagado aqui a página. É como se o paradigma da ciência não tivesse sido alterado. Mas, analisando pois as palavras dele, dá a entender que existiu, sim, uma alteração, mas que essa alteração não foi concluída à época que ele lançou a publicação do livro e até os dias atuais. Porque ainda vivemos dentro desses paradigmas que vêm desde os séculos anteriores. Boaventura vai propor uma centralidade em olhar para o futuro e não para o passado. Coloquei aqui uma observação. Paradigma dominante como a modernidade, né, passando por uma crise. Esse período de transição, onde emerge o período de transição, que é onde emerge um novo paradigma. E coloquei aqui uma observação da transição como sendo o fim do ciclo de hegemonia de uma certa ordem científica. Aí o professor Rodolfo, na aula passada, pediu que falasse, né, como compreende o paradigma emergente em Boaventura. Eu coloquei aqui o que é o paradigma emergente para Boaventura, que acaba respondendo a pergunta dele. Separei aqui, né, o conjunto de teses pelo autor que foi apresentado. Ele fala o seguinte: primeiro, todo conhecimento natural é científico social. Segundo, todo conhecimento é local e total. Terceiro, todo conhecimento é autoconhecimento. Eu coloquei aqui a observação: não há distinção entre ciências naturais e ciências sociais. Também não se distingue sujeito e objeto. E quarto, todo conhecimento científico visa se constituir em um senso comum. Aqui respondendo a pergunta, para Boaventura, o paradigma emergente entende que nenhum conhecimento é desprezível e estimula a interação entre eles. Ele também não despreza o senso comum, pois entende que a interação do conhecimento científico é enriquecedora, criando uma nova racionalidade, a qual é feita de racionalidades. Encerro aqui a minha apresentação. Eu passo a palavra para a Natália fazer as considerações dela. Vamos lá. Parabéns aí, Mônica, pela sua apresentação. A gente já está chegando aí ao final do nosso curso e eu tenho algumas anotações aqui a respeito do texto de Boaventura. E um dos pontos chaves assim que eu observo da leitura é que ele busca uma unificação do saber científico. Quando ele aproxima, quando ele fala dessa aproximação do centro do senso comum na produção do conhecimento científico, a palavra unificar, a ideia de unificação que ele traz, e aí até mesmo uma outra questão que ele aponta da quebra de paradigma, né, da mudança aqui desse paradigma, da alteração dessa
desse fazer ciência que o Boaventura traz, justamente dessa aproximação, da aproximação da ciência social com a ciência natural, a aproximação do senso comum com o próprio conhecimento científico. E aí eu gosto sempre de, quando eu li o texto de Boaventura, o exemplo que me que eu me veio sempre à cabeça é a ideia da gente fazer o conhecimento científico enquanto pesquisador do direito para além dos próprios muros da universidade, né? A gente sempre fala isso na graduação, aqui na pós-graduação também, que essa aproximação da realidade que está envolta na sua pesquisa, que ela também deve estar presente na pesquisa. E o texto de Boaventura fala muito sobre isso, dessa unificação, dessa aproximação entre o que está sendo produzido cientificamente, esse é um modo de fazer ciência, e aquilo que é o senso comum, aquilo que acontece, quase que pensando aqui como Derrida, na borda do texto, que o professor Nelson sempre fala. E um outro ponto de Boaventura que eu acho interessante também é que ele fala sobre. Com essa unificação, a quebra de paradigmas é uma forma também de se do, daquele cientista se colocar em teste. E aí remete também à ideia da falsibilidade que a gente já estudou aqui, a partir do momento que você que o pesquisador ele está também nesse processo de construção. À medida que ele permite que outros saberes, permite que outras, que as observações dos eventos externos, ali dos eventos que lhe rodeiam, podem contribuir, ou melhor, que contribuem para a formação daquele conhecimento. Então, tanto essa unificação desses saberes, né, na produção dessa ciência, como essa quebra de paradigma e esse processo de construção que o pesquisador sempre está e deve sempre se colocar. Essas são as considerações que eu tinha algumas anotações já que eu tinha do semestre passado e outras que eu fiz no, na minha releitura de agora. Não do texto todo, mas uma releitura do resumo do que eu já tinha. E passa a palavra para o nosso Major Nelson. Antes de eu falar, Mônica, você quer dizer alguma coisa em cima do que a Natália falou? Não, professor. Não. Tudo bem? Professor? Professor? Diga. Deixa eu complementar. E aí, eu acho interessante que, tanto no semestre passado como nesse semestre, a gente trabalhou com Boaventura nos últimos encontros. E me parece muito adequado justamente de trabalhar com ele nos últimos encontros, justamente porque ele não propõe um método único, né? Pelo contrário. Ele propõe essa reunião de métodos na busca dessa produção de conhecimento. Então, a gente consegue visualizar no texto também, no autor, essa ideia de esse afastamento da dicotomia, afastamento daquilo do que é certo e do que é errado, né? Então, talvez aqui a unificação mesmo, né? A reunião de todos esses métodos na busca do bem maior, do bem que é o conhecimento, a produção do conhecimento e um conhecimento que sirva à sociedade a quem ele se destina, né? Então, eu acho bem interessante também essa logística da gente trabalhar já no final. Parabéns, Natália, excelente comentário. É realmente isso. Você imagina a gente traçou essa viagem a partir de Descartes, que era um método específico, claro, redondo, todo mundo tinha que seguir. E até chegar a Boaventura, passamos por vários métodos, inclusive passamos também por Feyerabend, que está dentro dessa linha de pluralidade metodológica. Só que Feyerabend está falando de pluralidade ainda de método. Eu acho que o Boaventura de Sousa Santos, além dele falar da pluralidade de método, ele está falando até certo ponto de uma ametodologia, uma ausência de método como método. O método seria uma coisa a ser construída. Diga-se de passagem que quando Boaventura publicava esse livro dele, em 1987,
acontecia em Paris, no Pompidou Center, uma exposição chamada Les Immatériaux, a imaterialidade, as imaterialidades, que foi uma exposição liderada por um filósofo francês ao qual Boaventura gosta e fala dele muitas vezes, não nesse livro, que é Jean-François Lyotard, que tem um livro espetacular que se chama Como Julgar. Como Julgar. É, nessa exposição, o François Lyotard, que foi o engenheiro que concebeu toda a exposição, eu digo engenheiro porque a exposição em si também era de objetos, e ela era uma engenhoca. Ele concebeu coisas incríveis na metodologia assistemática, a assistematização como a metodologia e o senso comum como centro dessa assimetria. Ele colocou, por exemplo, por acaso, eu estive nessa exposição, ele colocou uma bananeira dentro do museu e duas bombas para você apertar a bomba e da bomba saiu um cheiro. E você cheirava a bomba na mão direita e a bomba na mão esquerda, que saía da bomba. E vinha aquele cheiro, se ia cheirando. Era cheiro de banana. Cheiro de banana. Aí, o que era interessante é que uma banana, o cheiro de banana, era banana natural. E o outro cheiro de banana era banana artificial. E, por unanimidade de pesquisa, a bomba que cheirava mais a banana que a gente come na mesa era banana artificial e não a natural. Então, você veja que método esdrúxulo para chegar a uma verdade, que na verdade é uma antiverdade, porque o natural seria que a banana natural cheirasse mais igual a banana que a gente come, e não a banana artificial. Mas os produtos, de modo geral, artificiais, eles são muito mais fortes. Eles têm uma dimensão muito maior. Se você cheirar uma rosa e cheirar um perfume de rosa, o perfume de rosa vai cheirar muito mais igual a uma rosa do que a rosa propriamente dita, cujo cheiro está sendo levado também pelo meio ambiente, pelo ar, pela temperatura, uma série de coisas. Então, essa assistematização é que o Boaventura está interessado. Tem outra parte dessa exposição, que é o seguinte. O Jean-François Lyotard botou um texto dele rodando e projetado na parede. E todo mundo que ia ver a exposição, como eu, entrei lá, acho que eu fiquei olhando o texto do Jean-François Lyotard na parede por talvez 3, 4 minutos, porque eu tinha interesse. Eu gosto de filosofia e gosto de François Lyotard. Então, eu devo ter ficado lá olhando aquilo durante uns 4 minutos, talvez 5, mas com certeza absoluta não mais do que isso. Mas, para você conseguir o conteúdo total do texto, tá? E não um fragmento, você precisaria ficar assistindo o texto do começo ao fim. E o texto do começo ao fim levaria 31 dias, que é o tempo da exposição. Se há de convir que é humanamente impossível alguém assistir um texto 31 dias sem fechar os olhos. Você teria que ficar acordado 31 dias para ter aquele conteúdo completo. Então, significa dizer que
a verdade que você busca em forma completa, você jamais irá conseguir. Você vai conseguir fragmentos dessa verdade, fragmentos desse conteúdo. O método que você vai usar para chegar à tua dissertação de mestrado e a própria dissertação de mestrado jamais contemplará as ideias que você tem para escrever sobre aquele tópico, porque não consegue, você não consegue botar tudo. Então, Boaventura está tratando desse deslocamento das coisas, desse deslocamento metodológico, desse deslocamento de conteúdo. Interessante que a Natália lembrou de a borda do texto, que, na verdade, o Boaventura está trabalhando nas bordas da metodologia. Ele não está entrando na questão. E não adianta entrar na questão, porque não importa qual seja o método que você queira, você nunca vai conseguir reproduzi-lo totalmente. Você vai sempre reproduzir um fragmento daquilo. Então, isso tem a ver com a questão da pós-modernidade, da ciência na pós-modernidade. Por isso que você precisa do senso comum, porque como você não vai conseguir assabancar, compreender a ciência, nem o paradigma dominante, muito menos o paradigma emergente, que por ser emergente não está definido. Se tivesse definido, você já sabia o que era. Mas se ele é emergente, ele não está definido. Você não vai conseguir pegar isso na mão e segurar. Daí você precisa do senso comum para você fazer um raciocínio e chegar a algum lugar. Então, você tem que usar de todas as dos métodos possíveis para você construir alguma coisa digna, alguma coisa apresentável, alguma coisa de conteúdo. Dentro dessa discussão, tem um outro elemento, que é a chamada pós-modernidade, a qual o próprio Boaventura representa. Só que analise que a pós-modernidade, que foi lançada em 1935, olha, a pós-modernidade foi lançada em 1935 por Giddens, quer dizer, faz tempo como o diabo. Mas essa pós-modernidade que a gente fala tanto hoje, a gente não sabe o que é. A gente fala da pós-modernidade permanentemente, mas ninguém sabe o que é. Por que que não sabe o que é? Porque se ela fosse alguma coisa, se ela realmente fosse alguma coisa depois da modernidade, ela teria que ter um nome. Ela teria que ter uma corrente. Ela teria que ser nomeada. Se ela não conseguiu ser nomeada, está usando o apodo pós-modernidade. O que é pós alguma coisa? Pós-Pamplona no PPGD. Pós-Nelson. Isso não é nada. Isso não é nada. Entendeu? Então, esse pós não é nada. Mas a gente também, a sociedade contemporânea, gosta de palavras, mas isso também termina virando uma coisa positivista, que é contra o que o Boaventura também está lutando. Então, não tem muito segredo. Então, a ideia de trazer Boaventura no final, Natália, foi exatamente essa. Foi a gente navegar por esses autores, e nós pulamos alguns, como bem disse o Pamplona, como Heidegger, Russell, Habermas, pulamos, porque era um pouco mais complexo, mas eu recomendo a leitura desses autores, porque eles são fundamentais para o desenvolvimento do pensamento ocidental. A gente está falando aqui do pensamento ocidental. E o pensamento ocidental, ele vai ser responsável por todas as variações que a gente tem no estudo do direito.
o estudo do direito jamais teria evoluído sem essas filosofias, sem esse conceito, sem Kant, sem Heidegger. Não teria como, você não teria como evoluir se ficasse só na repetição da lógica jurídica em si e da dogmática fechada apenas nesse espaço. Você não teria o direito que nós temos hoje. Você nem estaria discutindo isso que nós estamos discutindo no mestrado ou no doutorado. Não, você poderia estar aqui repetindo normas, ou talvez, na melhor das hipóteses, repetindo as interpretações do texto jurídico de acordo com Emilio Betti, lá da Itália, que defendia que no direito o que interessa realmente é a intenção do autor, a intenção do legislador. Mas aí você tem, na literatura, na filosofia, as pessoas se afastaram da intenção do autor e começou a estudar outras coisas, inclusive a intenção do leitor. Quando você lê um texto jurídico, você lê e faz sua interpretação. Então, você termina adotando uma intencionalidade naquele texto que você está interpretando. É sua maneira de ver o texto. E aquilo pode trazer iluminação, luzes para alguns professores que pensando que a gente deve viver só de intencionalidade do legislador. Imagina que o legislador escreve o texto e depois o texto sofre quantas transformações no decorrer, quantas jurisprudências, quantas interpretações hermenêuticas. Então, você vai jogar isso tudo fora para repetir a intencionalidade do legislador? Hoje não dá mais para fazer isso. Hoje não dá mais para fazer isso. Então, daí a ideia de trazer Boaventura de Sousa Santos nesse momento. É para a gente aproveitar e fazer uma reflexão global sobre tudo que nós vimos durante o semestre. Essa é minha contribuição para o final do nosso, da nossa parte, digamos, teórico-filosófica investigativa do curso, embora possa servir de estímulo, desafio, e espero que sim, para que vocês busquem avançar na pesquisa de vocês, saindo da normalidade, saindo do normativo, saindo do pré-condicionado, saindo do que propõe um determinado manual. O manual é super importante, mas ele deve servir de base para você avançar, para você dar um outro passo. Sem outro passo, você vai ficar naquele mundo limitado. A gente poderia ficar aqui o semestre todo falando apenas sobre o método Descartes. E se nós fizéssemos o semestre todo do método Descartes, não terminaríamos os conceitos de Descartes sobre o método. Entendeu? Eu estou muito feliz com a Natália, a Mônica Pamplona, e, evidentemente, mais feliz ainda com você e com essa parceria eterna que nós temos. Verdade, professor, eu fico muito satisfeito em ter essa oportunidade de estar junto contigo mais uma vez. E quero dizer também que estou muito orgulhoso da evolução de Mônica, né? Lembro de Mônica no começo do curso, já está se soltando, já está se arriscando a fazer outras ilações, eu fico muito feliz. E Natália, a gente já sabe que é um diamante que a gente já lapidou há algum tempo, então fico muito feliz. Este é o último texto dogmático da nossa relação, ou tem mais algum? Acho que não, esse, né? É o último. Então, esse é o último. Semana que vem, aí a gente volta para uma aula mais quadradinha, que eu vou trabalhar mais aspectos de ABNT e aspectos relacionados à redação. Então, hoje vocês podem descansar à vontade, tomar um vinho, acabou
toda a parte de aprofundamento dogmático. A gente volta para o modelo anterior do CUSP-GIS a partir da semana que vem. Um beijo a todas, um beijo ao meu amado Nelson. Vamos marcar o dia que você vai fazer essa viagem e depois voltar aqui para conhecer minha casa, agora reconstruída. Estou adaptando várias coisinhas aqui interessantes. Combinado, estarei lá, com certeza, depois de 9 de novembro. Até para conhecer os filósofos aqui que estão... Ok. Um beijo, então, professor. Até a próxima, queridos. Tchau, tchau, gente. Muito obrigada. Obrigada a você. Semana que vem.